começar falando o nome dos seis, então. O Bryce, você já falou o seu nome, né? Onde você É, nasceu, Bart né? Xavier. Isso, vamos perguntar para dona Rosária, então. Como que é o nome seu completo, dona É Rosária? Rosária de Oliveira Ferreira. Nasceu onde, dona Rosária? Nasci na Cachoeirinha. Cachoeirinha? Aqui então, né? Aqui nesse bairro. É, criada, nascida e criada. Pode falar a data de nascimento, não? Olha, tô com 69 anos. 69. Tá certo. E vocês se conheceram como, os dois? Nós dois? É. É, há 13 anos atrás eu morei aqui. Aí depois o outro marido meu foi embora pra Taubaté, né? Aí ficou 10 anos lá, aí eu fiquei viúva. Aí o Brás também ficou viúvo e foi pra Taubaté e pediu em casamento. Aí arrumei um pra casar. O filho dela não tava muito afim, não, não tava querendo. Mas eu, o problema era com ela, não era com eu. Vocês estão juntos há quanto tempo? Tem 13 anos. 13? 13 anos já. Nossa, é uma vida já, 13 anos. Filha agora dia 12. Dia 12 Dia 12, de agora tem setembro. 13 anos, né? Casou em 2003. Tá certo. E a senhora gostou de voltar pra roça? Eu gostei. É. É que a joia da roça mesmo, É né? que a gente pensa que cidade é muito grande coisa. É. E pra mim já não foi uma grande coisa, não, Mas porque lá na cidade depende disso aqui, né? Se você é não tudo que a tiver. gente. Não tiver grana. Tem dinheiro, né? Aqui depende da gente, né? É, lá se você não E eu tiver. tinha só a aposentadoria do meu marido que ele deixou pra mim. Então não dava pra gente, né, ter uma vida assim tranquila. Tá certo. Quer na cidade, se não tiver dinheiro ou não tiver um emprego bom. Agora Eu queria perguntar para vocês assim um pouco como que era quando vocês nasceram. A história eu sei que é comprida e depois outro dia a gente pode aprofundar mais. Aí eu queria que vocês fizessem um resumo como que era o lugar que vocês nasceram, o que que vocês faziam quando era criança, o que que vocês brincavam, Ah, ajudava a bom, mãe, né? ajudava o pai, como que Não. era? Até hoje É, eu trabalhei muito na roça também, junto com meu pai, já solteira. Certo. Aí o meu pai trabalhava na estrada DR, Da e quando DR. chegava dia de sábado, a gente ia tudo pra roça. Ah, então vocês moravam então em bairro, em cidade? Isso, Ah, lá tá no bairro. certo. Aí ele fazia as roças de milho, plantar feijão. Então a gente ia todo mundo no sábado para ajudar ele, Pra ajudar. ajudar meu pai. Com que idade que a senhora começou a ajudar ele? Lembra? Com 12 anos, mais 12 ou menos. anos. É, 12 anos. Que teve a prensada e ia logo para a roça. É, né? E vocês foram na escola, seus irmãos? Eu estudei até a terceira série só. Até a terceira série. Por que que a senhora parou? Porque não tinha professor para dar aula Ah, depois da pra quarta série prosseguir em não tinha diante, não tinha. mais. Que tempo é mais difícil que É mais agora. difícil. Eu estudei assim, muito mais malemado até a Malemar. terceira série. Tá certo. E sapato a senhora usava naquele tempo, não? Olha, que eu me lembro com idade de 8 anos que meu pai comprava uma sandalinha pra gente. Porque eu cuidava, não podia também, né? Que nós éramos 5 crianças. Então eu já não podia, assim, o ordenado dele não dava pra manter a gente tudo bem, né? Então a gente vivia o que podia. É, com o pezinho, com o dedinho reganhado no chão. É, mas fora ajudar o pai, só ajudava a mãe também, né? Ajudava. O que que ajudava a mãe? Como que Ah, eu era? ajudava, lavava roupa, cuidava do serviço da casa, cuidava das crianças menores. Costurava também, não? Aprendi a costurar com 10 anos. 10 anos. E na cozinha, ajudava também, não? Ajudava. Quando minha mãe saía junto com meu pai para receber, eu ficava na casa, tomando conta da casa. Porque a senhora é mais velha, Eu não? sou mais velha. Ah, a senhora é mais velha, tá certo. Então eu ficava cuidando das crianças e cuidando da casa também até chegar. E assim, das coisas que a senhora aprendeu lá atrás, o que que a senhora faz ainda hoje, assim, um bolo de fubá, uma canjica? Ah, faço. Faz tudo? Qual que a Faço. senhora mais usa fazer? Que Faço. é? É, usava fazer um bolinho de fubá, né? Que a gente gostava, moía no moinho. Então a gente fazia o bolo de fubá no moinho, no moinho. Mas de pedra, aquele de pedra? Não. Não. Daquele no braço mesmo. Ah, no braço. Tá Isso. certo. Tá certo. E mata um frango, mata um porco, a senhora sabe Isso. matar também? Ah, não sei. Depender de mim, eu não mato porco, não. Não. Mas lidar com a carne, a senhora lida. Lidar, eu lido. Lidar as Só almas. não tem coragem de matar. Não, mas depois abrir, limpar ele também? Faz isso, não? É. Depois de picar os pedaços, daí eu Ah, viro. a senhora é depois de picado já os É. pedaços. Tá certo. Mais É. uma perguntinha. Daqueles tempos, quando a senhora era criança, vocês iam no médico? Não. Não tinha Não médico? tinha nem médico. Quando ficava doente, fazia o quê? A gente tomava um remedinho de casa É o mesmo. remédio caseiro. Remédio É, né? caseiro. Qual que era o remédio que a senhora lembra que usava naquele tempo? Ah, um chazinho de hortelã, de erva-cidreira, a gente tomava. Tá. E E era bom. tinha simpatia também, não?
Minha mãe fazia, não é? Fazia? Lembra de alguma simpatia, não? Não lembro. Não lembra, hoje não lembra. Fazia leite ferrado, não? Fazia. Fazia, né? Fazia. Leite ferrado é pra criança aguada, né? Pra criança aguada, é, isso. É, eu fazia. Hoje a senhora não usa mais esses remédios? Agora não uso mais. Agora o negócio é tudo no medo. Qualquer coisinha corre no medo. Corre no médico? Vocês vão no médico? Agora remédio caseiro é difícil. É difícil? Agora eu trouxe um remédio caseiro para banhar o joelho. O que, que é que você trouxe? Uma dona falou para mim lá no ar, a folha do eucalipto. A folha do eucalipto? Cozinha e banho. Para banhar o joelho? Mas o que, que é que está doendo o joelho? É, deu um problema no meu joelho. O médico falou que eu já tinha artrose. Uhum. Aí eu levei um mau jeito no joelho, então o nervo abriu. Entendi. Então ficou doendo muito, daí eu fui dar o médico. Tá tratamento, daí essa mulher tá no ar do grande falou ontem pra mim, ó, fala pra cozinhar a folha do eucalipto e banhar, que pra mim foi bom. Foi bom. Ela tava gastando dinheiro com o médico, uma mulher de idade falou pra ela, a senhora tá com remédio em casa, indo correndo atrás do médico, cozinha a folha do eucalipto e toma o banho, e banha o joelho, uhum. O local que tá doendo. Tá certo. Com a água meio quentinha, que aguenta apanhar água quente. Tá e certo. Não toma frio. Qualquer eucalipto, será? É, qualquer eucalipto. Qualquer eucalipto. É. Vamos passar pro seu Braz agora? Eu passo. Como que era a infância do seu Braz? Conta um pouquinho, eu vou deixar você livre, que você gosta de falar. Assim. no tempo que eu fui criança. Isso, como é que você começou a ajudar o pai? Como nós é que vamos começar já desde o comecinho. Isso. Comecei a ajudar meu pai com 8 anos de idade. Uhum. Trabalhava na roça, que ele era bastante irmão, né? Nós somos em 8, agora nós estamos em 7, porque morreu um. Morreu. Você é que número dos irmãos? É, daí eu, quando eu estava com 8 anos de idade, meu pai já levava eu para a roça, plantar feijão, plantar milho, uhum. Explicar como é que fazia a cova, como é que ponhava o milho na cova, com meu pai não ponhava o milho montadinho na cova, né? É esparramadinho, 5 arroz de milho esparramadinho. Ah, é? Não tinha negócio de ponhar tudo montadinho, jogar lá e ele passar o pé lá. Sei, era uma linhinha, ele fazia uma linha. Jogado tudo esparramadinho assim, tu pegava dois no meio, um num canto e no outro. Mas ele fazia cova? Ele fazia cova, uma cova grande, não cova pra mim, bichadão, cova com enxada grande assim, ó. Ah, tá. Aí meu pai ensinava pra andar, aí o espaço, 1,5 metro pra 1 metro. Mas ele ensinava e você tinha que fazer, então. É, fazia, só o couro comia sorco. É. E daí, quando eu estava com a idade de 13 anos, uhum. Meu pai ficou doente, deu um problema de hérnia nele, daí ele ficou na cama 6 meses. Meio quase só de cama mesmo. Acabou o cuidado velho. Lá naquele sertãozão não tinha médico, não tinha nada. Mas é hérnia na coluna ou não? Não, nas virilhas. Nas virilhas, tá certo. Aí depois que ele mudou pra cá, passado o tempo, ele... Aí melhorou, sarou, depois voltou de novo, daí ele fez duas cirurgias, tirou uhum. duas hérnias. E ele não podia trabalhar esse tempo? Não, daí eu fiquei 3 anos, fiquei cuidando da casa, tratando, trabalhando, ralando pra poder ponhar as coisas dentro de casa. E era difícil. Você ficou puxando a família? Naquele então. Tempo lá, né, já tinha de cruzeiro, eu ganhava 5 cruzeiros por dia. Uhum. Então, você trabalhava com os outros, então? Trabalhava com os outros, daí pegava, trabalhava de segunda a sala. Às vezes, quanto dinheiro dava pra vir no sábado fazer comprar as coisas, eu não vinha, eu trabalhava no sábado, vindo domingo, quinta sábado, uhum. O dia inteiro pra voltar. É 10 horas já pra vir do Parmitão no na sábado e voltar. Mas você via, você ia o quê? A cavalo. A cavalo? A cavalo, que teve no lombo de cavalo. Nossa, é aí longe vinha ali, então, tinha o Abilo Alfredo, o Vinícius que eu conheci, não? Conheci o Abilo, sim. Você lembra dele, né? Eu lembro. Foi no Dito lá, né? Então, daí ele naquele tempo não falava só mercado, que ele falava venda. Venda, é. Venda. Ah, vai lá na venda do Abilo. Uhum. Aí chegava lá, ele falava pro Sergei, olha, vocês esperam um pouco, eu vou vender para esse rapazinho, que esse rapaz mora lá no seu sertão, ele tem que voltar logo, né, ele escurece no caminho. Então você passava na frente dos outros. É, ele passava eu na frente dos outros, a minha coisa é uma fila. Eu vou vender para ele, depois eu vendo para vocês, que vocês moram aqui perto. Daí ele pegava, o pai fazia um escritinho para mim, trazia um escritinho. Seu pai sabia escrever? O pai sabia mais ou menos, pai lia bem. Uhum. Aí ele pegava, trazia um escritinho, ele sabia o que... E aí pesou, naquele dia pesado, não era pacotinho que nem agora, tudo empacotadinho. Uhum. Açúcar pesado, sal... Mas botava dentro da onde? Hã? Botava o açúcar dentro de onde, então? Ponhava naquele tempo não usava o saco prato, era aquele saquinho feito de... Papel? De pano. De tudo pano, pano, era tudo de pano. Tudo de pano. Tudo de pano. Aí, pra não misturar uma mercadoria na outra, tinha o saquinho certo. O que ia levar mais, o saquinho era maior. O que era levar mais pouco, o saquinho era mais menos.
Tá, tinha um aí saquinho. Ponhava o sal num saquinho bem pequenininho, uhum. O açúcar já no outro maiorzinho, a farinha já era num saco bem maior, com a farinha mais volúmina. Farinha qual? Do quê? Farinha de milho. De milho? Eu só usava farinha de milho. Não tinha farinha de trigo naquele não, tempo? Não, naquele tempo que é trigo, porque lá no sertão ninguém conhecia trigo. Nem sabia o que era isso. E lá o bolo que nós fazia lá era aquele bolo de panela. Sei, com a brasa em cima. Com a brasa lá. Em cima, é. De fubá de munho lá, o munho de pedra. Lá era de pedra? É, meu pai tinha um munho de pedra. Quem que fez a pedra, será? Você lembra ou não? Olha, meu pai comprou esse munho já de outra pessoa e ele assentou lá. Comprou e assentou, é, né? É, já comprou completo, certinho é. Já. Foi só chegar e ia montar. Ia montar ele. É, ele mesmo montou. Uhum. E rodava na água? Na água, isso. Roda d'água. A roda d'água lá. Que... Uhum. Aí ele disse que moía o milho e fazia o fubá. Tá e certo. E a mistura era canjiquinha. Canjiquinha. E tá. Aí depois que o meu pai me sarou, daí comecei a trabalhar, aí que nós soube vizinho, mas lá sabe de palmito. Palmito. É o que dá o dinheiro. Ô Braz, naquele tempo podia caçar. O que, que vocês caçavam? Conta pra nós. É, naquele tempo podia caçar. O que, que vocês caçavam? Que você comia carne de caça, não comia? Comia, né? Que tem lá aquele bugio que eu tava imitando lá no mato, o pai matava. Cada 15 dias matava um. E como que é carne de bugio? Eu tenho gosto quase carne de vaca. Quase carne de vaca? Um gosto meio fortinho. Matar mono, matar bugio, matar coati, macuco, jacu. Naquele tempo podia caçar. Podia caçar tudo. E a mistura nossa lá. Era a mistura, né? Peixe não tinha. Igual índio. E peixe lá. A novidade quando a Semana Santa que corria atrás de um peixinho pra comprar. Ah, porque não podia comer carne. E não tinha dinheiro também pra comprar. Vocês comiam carne quase todo dia, não? Lá, quando eu conseguia matar, eu comia. Quando tinha, comia, né? É. E depois eu cevava porco também. Cevava porco. Cevava um porquinho também. Aí fazia lá carne de lata? Lá não é por... Era na badalata, porque... Badalata. Gostoso, fazia né? Aquela carne gordura, fritava, tacava na gordura, filho. Uhum. E ia comendo. Ô, Braz, eu sei que você toca uma sanfona. Como que é essa história da música na sua vida? Como é que você começou a se interessar pela daí música? Daí meu pai tinha um sanfoninho velho lá. Ele tocava? Ele tocava, ele reinava um pouco também. Aí quando ele saía de casa, eu catava a sanfoninha velha, ele ia reinar. Quando o Simar que ele tava vindo, eu já guardava a sanfoninha, ele gostava que pegasse. Ah, ele não podia ver você tocando. Era um molequinho pequeno. Uhum. Vai fazer barulho, não sabia merda nenhum. Uhum. Aí depois eu comecei, nos meus 15 anos em diante, comecei a sair em forró lá. Forrozinho lá, sanfona. Certo. Porque lá é som que tem, eu nem sabia o que era som. Agora fala uma coisa pra mim. Todo mundo da roça fala assim que até 18 anos, o pai tinha que ir junto nas festas. Você ia sozinho já, com 15 anos? De 15 anos ele ia, mas tinha hora pra voltar. Tinha hora pra voltar. Opa! Ele passava da hora, ele já não batia, mas ele prometia de bater também. Ah, prometia de bater na próxima. Na próxima que você tá atrasado. Tá. Aí depois que eu peguei meus 18 anos, 20 anos, daí não, daí eu amanhecia. Amanhecia? Ah, amanhecia. Aí você era dono da vida. Só que tinha uma coisa, chegar segunda-feira, tinha que chegar e trocar de roupa e trabalhar. Mas não ficar dormindo. Não tem negócio de ficar dormindo. Dormir, ver. O sol nasceu, você tem que sair da cama. É, cedinho, velho, chamava. É. Chamava duas vezes, nas três, quando via, tava na porta do quarto. É. Desatando a cintinha dele já, tirando a cinta. Era assim. Daí eu comecei a pegar a sanfona no forró, vendo como é que era o toca, tu tocar. Lá tinha o Chico Favorino, que era bom de sanfona. Tinha o Bruno, que tocava um pouquinho, o Afonso. Era o sanfoneiro, então um cansava pra dar pro outro. Mas vocês aprenderam sozinho? Daí aprendi sozinho, daí aprendi de cabeça. Aí comecei. Primeira música que eu aprendi na sanfona, que eu lidei, dei um pouquinho de trabalho, era a Mocinha da Cidade. Esse, tocou no rádio e o cara lá aprendeu, o Afonso. Ah. Ele aprendeu a tocar. Aí eu peguei essa música, tem que tocar essa música mesmo, porque não saí. Aí fui lidando, aprendi a tocar. Você sabe tocar ela ainda hoje? Ai. Você, daqui a pouco você pega a sanfona e toca pra nós? Toca, mas dá uma do outro. Aí depois a gente foi aprendendo mais música. O calango, pega, a calango é a toada, né? Uhum. Você pegou a toada do calango. Aí aprendi a tocar moçambique lá, eu amo moçambique lá no meio dela. Lá, ali, tô lá com a sanfona lá. Mas deixa eu dar uma filmadinha. Tô bem no meinho aí com a sanfoninha aí, ó. Aham. Uhum. É. Ah, tô vendo você ali. Aí é lá na Aparecida. Ah, em Aparecida? É, lá na Aparecida. Mas que Moçambique é esse aí? É o Moçambique de Catuçaba? É, Moçambique do Zé Laudo, Catuçaba. Tá. Legal. Então, né, ali já foi um punhado de ano. Né, fomos Aparecida, fomos Ubatuba. Então, essas festas, vocês iam nelas normalmente, não? Quando tinha festa divino, quando tinha festa Santa Cruz, como que era? Vocês saíam da sua casa para ir nas festas? Isso, saía de casa em festa. Saía de casa. Do lado do Parmitá, aqui,
Tinha uma nevinha em Fiesta aqui em Caçava, Chapéu Grande. 4 horas de viagem, chegava, roscava no Moçambique, depois mais tarde parava o Moçambique, roscava no forró. É. Manici. E jongo tinha? Jongo tinha também? Tinha jongo lá no Chapéu Grande, tinha jongo. Tinha e lá no Parmital, onde eu criei também, tinha jongo. Lá tinha? Tinha, quando fazia lá tinha a festa Santa Cruz. Tinha a festa Santa Cruz. Daí chamava uns caras, tinha uns caras lá do lado da Catioca, o Vito, o Chico Pinto. Uhum. Era o batedor de tambor e cantador de verso de bronco. De jongo. De jongo. Tá certo. Ela, até o Chico Pinto lá, ele uma vez fez uma linha de jongo lá. Então eu ensinei pro Pavão. O Pavão gostou, pai. Como que é? Tava a linha do bronco, do não, jongo. Do jongo. É aquela. É assim. Oi, que eu cheguei. Eu cheguei na igreja, São Cristão foi embora, e agora meu casamento, e agora meu casamento. Oi, que eu cheguei na igreja, São Cristão foi embora, e agora o casamento, e agora o casamento. O Pavão gostou, velho. É. Mas então, essa parte da música, você aprendeu sozinho mesmo? Você não teve ninguém professor, você não... Aprendi sozinho. Livrinho, nada? Aprendi sozinho. Você aprendeu só sanfona ou aprendeu alguma outra coisa? Aprendi sanfona e pandeiro toca um pouco também. Pandeiro também é, toca. Manjo, né? Um pouquinho, mas não é muita coisa também. Uhum. Mas sanfona eu manjo mais. E viola, violão, nada, né? Meu pai era bom de cavaquinho. Ah, é? Meu pai no cavaquinho. Ele tinha assim. Um cavaquinho. Até quando ele morreu, né, pusemos o cavaquinho dele e foi com ele. Ah, é? Ficou enterrado junto com ele? Ele pediu. Ele pediu. É, quando ele morreu, eu sei que ele levou o cavaquinho dele, levou. Que legal. Eu esqueci de perguntar para Dona Rosária, como que é essa parte das festas? Vocês iam em festa de igreja, essas coisas, não? Festa São João? Ia também. Vocês iam? Para vocês era mais fácil, que vocês moravam na cidade, né? É. Não, aqui na Cachoeirinha, mas eu morava aqui mesmo. É. Já tinha o Alto Grande, a gente ia em festa. Eu tava falando para ele, se você for zelador da igreja, né? Passa o comer, né? É, o meu avô foi zelador da igreja. O seu avô foi zelador da Capela do Alto. Isso. Uhum. E, Dona Rosária, na sua casa tinha rádio quando você era criança, não? Tinha. Tinha? Um radinho pequenininho, assim. De pilha? Isso, que meu pai comprou. Mas escutava rádio o dia inteiro ou só não, tinha... Não, ligava o programa de tarde, de violeiro, que meu pai gostava. Ele gostava de escutar? Gostava de tocar de violeiro. Mas tinha reza no rádio antigamente? Não tinha, tinha, né? Tinha reza também? Tinha. No canal Aparecido tinha, né? Ah, já tinha a já rádio Aparecida? Já tinha. Ah, na Aparecida tá. Meu pai gostava de domingo, nossa, né? Aham. Uhum. E vocês lá no Matão tinha no Palmital ou não? No Sertão? Você tinha rádio lá? Quando eu comprei um rádio, eu tinha 20 anos. Ah, mas quando eu criança então. Comprou um motor rádio pra mim. É. Não, eu comprei um pequenininho, depois tu comprou um motor rádio. Aí eu não ouvia também o rádio. É. Aí depois eu casei, daí vim embora pra cá, onde o pai comprou o terreno aqui. Uhum. Aí eu tinha rádio. Aí depois que eu vim aqui, que eu comprei televisão. Que eu comprei televisão, que na hora já tava grande já. Eu comprei a televisãozinha velha do Tony Abreu, uhum. Tá amarrado até com arame a televisão. Levei no homem pra arrumar, eu falei, mas o homem passou no centro, a televisão tá amarrado com arame. Ô, louco. Eu fui lá, reclamei pra ele, foi vergonha que eu passei. Uhum. Aí depois eu comprei uma outra, aí comprei uma colorida, mas era aquela anteninha de arame, ia lá no ar, lá. Tá. Aí depois que eu comprei uma outra antena para bora. Ô, Braz, você morando lá no Palmital, sem luz, né? Não tinha, na casa da senhora tinha luz, Dona Rosária? Não, também não tinha. Não. Então a pergunta é para os dois. Aquelas histórias que contava de noite, de certo eles contavam história de assombração. Ah, é. Não era? Vocês lembram de alguma? Ah, eu não me lembro, pai. Só que lá no Permitão, lá o negócio lá era lamparina, vela. É. Até vela de cera de mel fazia. Ah, fazia com pegar cera, cera de abelha? Eu falava num pano, e fazia a vela, porque às vezes não tinha dinheiro com a querosina. Aham. Agora, história de assombração eu quase não lembro. Eu lembro muito pouco de o Marculino velho lá, ó. Não o vô do... Não o pai do... Vindo, o outro Marculino lá. Aham. Diz que lá onde ele morava lá, diz que tinha um assombração no mato lá. E tu passar lá, se eu tava aí que tava, eu tô perdido. Passava, o cara escutava aí, tô perdido. Caramba, pai. Já tu tinha medo de passar de noite lá, que Deus o livre. Só um negócio gritando perdido. Aí foi um dia que tava um bêbado caído. O bêbado escutou, tô perdido. Ele gritou, tá perdido? Eu tô perdido e meio. Olha, só abraçou com quietinho, pai.
Você tá perdido, eu tô perdido em mim. Nossa. Só passou o quê? Aquele lá tá pior que eu. Pior que eu. Aí ele contava, você não ia dar uma risada, velho. Mas vocês nunca viram nada assim, andando à noite? Nada? Eu não, graças a Deus, não. Assombração não. Aham. Uhum. É, o pessoal costuma falar que viu, né? É, o pai do Vino aí, o Guinaldo, viu aqui nesse caminho, o Guinaldo viu duas aí, o pai do Vino também, o Marcolino, viu também? Se eu perguntar pra eles então. Pergunta, né? Pra você ver do carneiro sem cabeça. É. Carneiro sem cabeça? Tipo um carneiro não tinha cabeça. Uhum. O Guinaldo bateu o farol da moto na cara dele, não tinha zóio. É aquele coisão alto assim. Uhum. O Guinaldo viu ele lá na frente, lá quando chegou perto do porteiro, que parece que ele tava ali. E o Elão por ele também viu ele. Uhum. E o três veio. O Elão viu ele aqui no ponto, onde tem aquele ranchinho. Uhum. E quando ele bateu a lanterna, sumiu o negócio. Aí quando ele chegou aqui perto, passando aqui perto de casa, o troço lá no meio do caminho. Ele bateu a lanterna de novo, arrepiou inteirinho, sumiu. Aí falou, ah, vou meter o pau, vamos lá. Chegou lá no portão da cadeia e tava lá. Bateu a lanterna de novo, escampeava o olho do coelho, não achava o olho. O Marcolino também viu. Ah, o Guinaldo foi levar o Marcolino lá, bateu a lanterna na cara desse, não viu o Guinaldo na voz, o Guinaldo passou arrebentando, mas não tava lá mais não. Não tava mais. Não, e eu, graças a Deus, nunca vi nada. Nunca viu, né? Sombraram eu uma vez no caminho do Taculha, mas foi, é. Aí o... Era armação, o, né? O fazedor de... Ele, com ah, o foi esse rapaz aqui? É, esse marvado aí. Ah, tá certo. Puseram uns sacos brancos lá na beira do caminho, eu vi na mulinha, porque a mulinha deu aquele negócio lá, mas... Mas você acreditou ou não? Você assustou? Diz que lá era assombrado, né, na borda do Calipo. Falei, cara, mas é hoje. Eu tenho que passar, louco. Diz que eu vi assombração, o cabelo arrepiou. O chapéuzinho subiu lá em cima e voltou. Falei, epa, é hoje. Aí eu olhei, a mulher voltou comigo. Aí deu uns gritos, falei, acho que os cavalos tá curto, tem dois cavalos brancos. Deu uns gritos, o negócio não mexeu, não saiu. Falei, ai, ai. Vou ter que emprestar a lanterna do homem lá pra ver o que eu tenho que ir embora, louco. Aí... A mulinha voltou comigo de novo, duas vezes, nas três vezes eu juntei na espada, passou. É. Aí passou, olhei pra trás, o negócio saquaiou lá, falei, fica aí, e eu aí. Outro dia vai lá, um saco branco ele com o Betão, cada um punhava um saco, um pra cima e um pra baixo. Essa filha é engraçada? Na ponte, né? A pessoa fosse cagar, eu voltava. Se na ponte? Voltava. Verdade mesmo. Eu tenho que ver o que é esse negócio aí, louco. E vocês não tem nenhuma reza pra proteger dessas coisas, não? Vocês conhecem alguma reza? Ah, meu pai me ensinou umas partes de reza, mas chegando na hora, a gente esquece. É, na hora esquece. Na hora esquece. Você quer sair correndo, né? Na hora a gente esquece, velho. Tá bom. É, meu pai ensinava bastante oração. O pai tinha uma oração antiga. Ele precisava estar vivo, ele me explicava pra você o que ele sabia de cor. Não precisava ele olhar, não. Você não lembra nenhuma? Eu não lembro. Sou ruim nesse aí, sou ruim de cabeça. É. De matemática. O velho sabia oração e história de um livro antigo que ele tinha, do Pavão Misterioso. Ele lia o livro pra você olhar no livro. Pavão Misterioso? Pavão Misterioso. Não sei nem com quem ficou o livro, se não ficou com a Maria, minha irmã. Não sei se a mulher que tomava quando era, acho que deu fim no livro. Tá certo. E tinha uma história muito grande do Pavão Misterioso. Ele lia o livro sem olhar no livro. Uhum. Todinho. A ideia do velho. Agora, depois que ele tava, já tava doente, já, ele ainda lia o livro ainda. Tá certo. É, coitado velho. Ô, Braz e Dona Rosária, daqui pra frente, o que vocês esperam da vida? Tem algum sonho que vocês querem realizar ainda? Ainda tem. É? Opa! Então conta pra nós, Braz. Você que já se adiantou aí, conta aí. O sonho meu agora é a hora que eu vencer o tempo de serviço meu aqui, aposentar e embora, porque eu só trabalho mais pouco, né? Você quer morar na vila? Eu tenho que ir lá, eu vou morar lá. Uhum. Daí eu trabalho mais pouco, faz uns bicos só, fica mais tranquilo. Mas você quer parar de trabalhar, não? Não, não posso parar, se parar aí ferrugem. Ferrugem, né? É, ferrugem tem que trabalhar um pouco. Ah, tá fazer certo. Fazer uns bicos, mas não, daí você já... O compromisso seu, eu peguei um serviço do cara, eu vou fazer aquele serviço. Uhum. Amanhã acho que eu não vou, amanhã eu tô meio cansado, não vou não. Fica com mais liberdade. É, né? E agora aqui não, aqui chegou uma hora dessa, o gado sair do pasto, eu tenho que ir lá. Tem que ir lá, né? Fazer cerca, colher. Tá certo. Então, e correr atrás, né? Uhum. É bastante serviço. Não é muito serviço, mas responsabilidade, que eu falei pro Will. Aqui não é tanto serviço, é responsabilidade. Qual que é o serviço seu aqui? Ah, mas aqui eu faço de tudo. É roça, carpo, limpo. Faço cerca, olho o gado, uhum. Limpeza da casa do homem lá, limpeza aqui, limpeza do mangueiro. Uhum. Mas a responsabilidade é o gado, boiar, né? Tá. Não tá doente, o que tá faltando, tá. Sal no coxo. Sem guarda só aqui. É, contar se tá certo, não saiu do passo.
Aqui você tira leite, não? Não, eu tiro só pro gasto. Só pro gasto seu daqui? É, só um leitinho pro gasto. A senhora faz um queijinho, alguma coisa, não? Quando dá o leite, dá bastante. Quando tem muito, faz, né? É que agora tem uma vaquinha emprestada, um amigo meu. Ele então tá tirando só pro gasto mesmo. Só pro gasto. Porque a vaquinha tava dando leite e morreu. Ah. Deu um treco nela e morreu. Morreu do que, você sabe? Ah, lá ela deu um problema nela. Ela começou a cagar sangue puro. Um churri de sangue. Pode ser cobra isso, não? Não, não. Eu acho que é o capim seco, já não é só aqui que deu. Aí conseguimos cortar aqui lá, melhorou. Aí porque não sobrava, mas atolou a lombrégia ali. Nossa. Tirei a mal da lombrégia, mas ela pousou lá em Carangua. Não levantou. Não foi por uma coisa, foi por outra. Não levantou. Não levantou. Tinha que morrer mesmo. É. Aí deixou o bezerrinho com 2 meses. Tô criando outra vaca aí. Tá criando outra. Daí eu tava sem leite. Até que fui lá no janeiro, eu comprei 6 garrafas de leite dele. Até peguei 3, tem 3 lá ainda. É. Aí o Marcão Lugo Passo falou, eu tô com a vaquinha que isso, quer levar pra lá pra você beber o leite, dá uns 2 litros. Ela tá com 3 litros aqui, meu pai, 24 horas lá, não vai dar. Mas não tem problema, dê 2 litros, tá bom. Tem dia dá 2 litros, tem dia que não dá, tem dia passa, tá de certo, bom. Nossa, viu? E vocês tomam leite? Toma leite. Toma leite. Puro não tomo, tomo leite com café. Leite com café, é, né? Leite com café. Tá certo. Ô, dona Rosária, e a senhora? O que, que a senhora espera daqui pra frente? Qual que é o seu sonho? Aí agora... E agora? Agora só vez. É, o meu sonho é morar na minha casa, na casa própria, né? Porque eu nunca morei numa casa que foi da gente. E nem eu. Nem você, Brian? Não, é, toda a vida trabalhou assim pra camarada, então a gente morava na casa do patrão. Entendi. Eu morei na casa minha, pode bem dizer que mas era o terreno, era meu pai. Uhum. Então não era o terreno meu. Não era seu também, não, né? Não era meu, agora lá onde, lá graças a Deus é meu. Tem 2 casinhas só, tem uma, tá todas 2 alugadas. Tem 3 dela. Bom, mas tem a casa, só não estão morando nela, né? É, tá alugado. Tá alugado. É, tá alugado, né? É, tá, elas estão pagando, eu tô pagando ainda o resto do que eu comprei. Tá pagando ainda, né? Parte do resto, hein? E a saúde de vocês, como que tá? Vocês tomam algum remédio? Como que é? Ou tá dando pra levar sem nada? Aí eu, graças a Deus, tô com saúde. É? Eu não tava sentindo umas dorzinhas no joelho, passou uns remédios, passei no médico. O medo falou que não era nada, é cansaço. Cansaço. É, graças a Deus. Uhum. E agora o problema dela é o joelho. É o joelho. É. Que pode ser artrose, né? Isso, o médico falou que é artrose. Uhum. Então, o problema de diabetes, essas coisas que a gente vai tratando, né? Tomando remédio. Tem que controlar, né? Tem que controlar. Tem que controlar. Mas a senhora toma menos açúcar, come menos farinha. Menos açúcar, mesmo. É. Essas coisas tudo tem que... Menos gordura. Se possível, eliminar até, né? É. Menos gordura. É. E como é que é na roça comer... Com menos açúcar, menos farinha e menos gordura. É difícil, né? É difícil. Porque a comida da roça, a base é disso, né? É o mais necessário. É o mais, né, que tem, né? E aí, como que a senhora faz? A senhora coloca outras comidas no lugar? Como é que a senhora faz? A gente põe menos gordura na comida. Menos? Né? É. No café, eu compro aquele açúcar que é meio... Diz que é melhor do que... Qual que é o açúcar? Mascavo, não? Não, é o orgânico. Ah, orgânico? É, diz que é melhor. Eu acho que é a mesma coisa. Viu? Será? É, se eu fosse senhora, eu usava... Sabe estévia? A senhora já ouviu falar de estévia? Já tomei dele. Mas só de estévia, tem que ser só de estévia. Porque tem uns que é estévia misturado com outra coisa. A minha esposa tá atrás dessa estévia. Ela vai comprar a planta, a gente vai plantar ela. Ah, tem a planta? Tem a planta, é. Okay. A gente vê se arruma a muda da planta, é. Mas tem pra vender um pozinho branco de estévia. Eu é só comprei de líquido. É, o líquido também. É. Mas vê se é só de estévia, porque tem uns que tá escrito estévia, mas tem outras coisas junto. Eles são loucos pra enrolar. Já não é o verdadeiro. É, o problema de diabetes é um problema sério, né? É sério, é. Faz a gente ficar nervosa, preocupada. Então, isso também. Aí o diabetes já sobe. É verdade, é. E na televisão hoje, que quando eu cheguei a televisão tava ligada, né? Ah. O que, que vocês gostam de ver na televisão, gente? Ah, mas é novela. Eu gosto mais da novela. Você gosta de novela? Tá em 6, etc. Qualquer uma. Um pouco do jornal. Jornal, às vezes quando não tô muito vontade, cansado, nem sei se pôr do jornal. Quando não tá, já acabou a novela, pá. Já vai dormir, né? Já vai deitar. Mas 6 horas em pé também. 6 horas, chegar aqui 6 horas, eu levantei. Ah, 6 horas amanhã tá de pé, né? É difícil levantar depois das 6. Mas vocês veem os mesmos programas ou cada um vê um programa diferente? Qual que é? Não, quando ele não tá aqui, eu ligo outros canais, pra ele ver ponto de tricô, de crochê. Acho agora que tava passando, tava, né? Tava passando agora. Que é a hora aqui. É verdade, então, tava passando. É o canal Aparecida. Então, esse negócio aí foi tudo a hora que feia. Ah, esse aqui é a senhora que faz? Aí, é, nossa, que bonito. De cerveja. Nossa. Cerveja. Com quê? E agora de cerveja. Ah, é a coisa da cerveja com crochê, né? Isso. Aí. Mas isso, dona Rosária, a senhora aprendeu
com a sua mãe lá atrás ou foi mais velha que a senhora aprendeu? Não, eu fui num cursinho de terceira idade. Né? Tá. Fazer bolsa, essas coisas eu aprendi. Aí é assim, pra fazer cursinho eu aprendi sozinho. Tá. E com a sua mãe, o que a senhora aprendeu lá atrás? Com a minha mãe só aprendi, por exemplo, costurar. Costurar. Eu não sabia fazer mais nada. Mas fazia roupa ou só fazia roupa? Fazia roupa. Fazia com o quê? Com tecido ou com pano de saco? Não, com tecido. Com tecido? É. Fazia vestidinho para minhas irmãs, uhum. Os vizinhos levavam costura para a gente fazer, minha mãe cortava e eu fazia na máquina. Uhum. Porque ela tinha um problema nos pés, não conseguia costurar na máquina de pé. Sim. Aí eu aprendi a costurar na máquina de pé e eu costurava. Ah, tá, porque a senhora podia fazer isso. O movimento, né? E ela não tinha, porque ela sempre teve reumatismo, uhum. Então ela não tinha o jogo do pé. Pra, tá certo. Ia lá, voltava e arrebentava a linha. Nossa. Então não tinha jeito, né? Daí ela cortava a costura e fazia. E os tecidos comprava onde? Que lugar que comprava era? Comprava numa loja lá em São Luís. Ah, é? Tinha em São Luís pra vender? Sim, como tem até agora a loja de tecido. Tá certo. E uma coisa que eu esqueci de perguntar, não passava tropeiro por aqui que trazia coisa e vocês vendiam coisa, principalmente lá no Palmital, não passava não? Não, depois que eu mudei pra cá não passava mais tropeiro. Aqui antigamente vinha tropeiro de Minas e aqui, ia pro Ubatuba. Tá. Mas não era no meu tempo já. Mas a senhora viu tropeiro ou não? Ah, sempre. Eu era menina, quase não lembro muito. Não lembra, né? Mas sempre apareciam umas pessoas vendendo aquelas cobertas feitas no tiar, né? Que fala. Sei. Coberta mineira. Uhum. Então, é os mineiros de Minas. É os mineiros que vinham. Sai de Minas pra vender pra cá, uma. Então, a sua família veio de Minas, né? Meu pai veio de Minas. Seu pai e a meu sua pai mãe? Da Lagoa da Eroca. Ah, da Lagoa da Eroca? É, meu pai era de comendeiro de lá, da Lagoa da Eroca. Carvalhos, perto daquele lado. Isso, perto de Carvalhos. Quando eles vieram que vieram pra embora pra casa, vieram a pé. A pé? 11 dias de a pé. O pai dele comprou um sítio aqui perto, aqui, na Estiva, que fala. Sei. Aí vieram 11 dias, viajaram 11 dias de a pé, tocando gado, cavalo. Tocando tudo que tinha. No, né? no pé descalço ainda. Mas e transporte? Transportava o quê? Nas mulas, não? Naquele tempo eles traziam o carro de boi. Não, era no lombo de burro mesmo. No lombo de burro. Eles trouxeram um pouco das coisas no caminhão, aí o pouco das coisas veio no lombo de burro. Lombo de burro. E vieram posando, fazendo posada. Fazendo 11 dias? Ele tinha 18 anos, ele falou. Ah. Nunca mais coitava voltou em Minas. Nunca mais voltou? Não, lá. Eu estive lá perto, depois que eu casei, nós tivemos na lagoa. Então ele morava, o lugar que ele nasceu foi no Tarde Prateado. Sei. Fica perto da lagoa. Só que o documento dele, tudo lagoa. Tudo lagoa. É, que o registro lá que teve, registrava na lagoa. No documento dele tá assim, Lagoa da Eroca. Uhum. É o primeiro marido meu de lá também. Ah, é? É. Olha que coincidência. Pertina também, Campinas. Ele morou, nasceu e foi criado lá. Mas a família sua também veio de Minas, dona Rosália? Não, a família é daqui mesmo. A sua família é antiga daqui, dessa daqui. Região, é né? Minha mãe é de Cunha. A sua mãe é de Cunha? Minha mãe é de Cunha. Antiga de Cunha também. É, a minha mãe é de Cunha. É de Cunha. A Cunhiça. E outra coisa, tinha cigano que passava por aqui, não? Tinha. Como que era os ciganos? Aqui não, eu não cheguei a ver cigano, mas lá no Palmital, né, moriam lá, os ciganos tiveram vários aí lá. E vocês tinham medo deles, não? Fazendo as barracas, pedindo. É. Chegava e pedia de tudo, hein? De cada coisa eles pediam uma coisa. É. Uma pedia, se fosse duas, uma pedia o frango, outra já pedia gordura, a outra já pedia o toicinho, a outra pedia açúcar, era assim. E vocês davam, não? Lá no sertão era meio difícil, mas cada um dava um pouquinho as coisas, porque... Um pouquinho chegava dava. Chegava pedindo. É. Então, não é que eles precisam pedir, é o jeito deles mesmo. É aquela cavalada, vai ter cavalo de todo jeito, cavalo bom, cavalo torto, cavalo manco. E fazia o barraco, né? Chegava tudo no barraco lá, cozinhando. Aquele ciganão com vestidão, colar, tinha benzedeira, tinha uma que era benzedeira. Ah, é? Gostava de ler a sorte. Lia só pra ganhar dinheiro. Mas você já leu a sua sorte, não? Não, a minha não. O meu pai leu uma vez, era a sorte dele. E acertaram? Alguma coisa acertou quase tudo, uma coisa erraram. Ah. Porque ele era doente, tipo, não, isso aí agora vocês erraram, eu tenho saúde. Uhum. Eu, graças a Deus, nunca liguei a sorte. Não. Tava uma velhinha no ar do grande ontem, que eu tava olhando, ela tava onde? Ela tava lendo a sorte da turma, de uns amigos meus lá que eu sabia. Ah, ontem? Aí uma já tava lá, uma que tava rezando, tava com um livrinho na mão, uma velhinha de shortinho, bem velhinha já. Sei. Dela tá, chegou lá na caixa, tava eu, o Ditinho Abreu, um Zé Abreu, o meu amigo lá. Aí foi ler a sorte do Zé Abreu. Mas ela lê na carta ou na mão? Na mão. Na mão. E ela acertou um pouco, vai, acertou bem dela. Aí o Ditinho Abreu falou, lê a mim também, que tô precisando de oração pra mim. Eu tô meio atrapalhado.
Ela pegou, olhou, é, se eu preciso parar de beber, preciso parar de fumar, e não sei o que lá, tanto que o senhor está atrapalhado. Vai a minha, o senhor não vai ali? Ah, o senhor não quer papo, você não. Ah, não quis, né? Você não precisa, não. Você não precisa, não quero papo com você, não. Por que, que você acha que aconteceu isso? Você tem personalidade forte, né? Ela não foi com a minha cara, não. Foi com a sua cara. Não, você não precisa, não. Você não quer papo com você, não. Tá certo. Rapou fora. A senhora estava lá na festa ontem, não? Não foi. Não foi, né? Tá certo. Ô, Braz, é muito eu pedir pra você tocar uma sanfona pra nós, pra botar no filme agora? Ah, só que... Aquela música que você falou, aquela primeira lá. A mocinha da cidade? Pode ser? Vamos ver essa sanfoninha. Faz tempo, tá guardado? Vamos lá, não lembro, tá falando, não é? Não, mas você pode tocar outra se quiser. R$120 que tem dinheiro, mas disse 60 horas e 60 com 30 dias. Já faz 25 anos comprei ela. Você lembra algumas letras do Moçambique que cantava ou não? Ah, lembro, isso aí eu lembro bastante. Lembra? Ah, lembro, nossa. Do Moçambique. Tanto que eu lembro desse que nós dançava aqui com o Zé Lago, do lado do sertão do Parmitado de Itapuala. Dançava com a idade de 15 anos. 15 anos? Eu dançava na linha, depois que eu passei com o Zé Lauda, eu tocava sanfona, daí eu não dançava mais, só tocava sanfona. Só sanfona. Daí junto, dava pra dançar, mas aí não tinha sanfoneiro, eu tocava sanfona, mas lá no Parmitão, nós dançava na linha mesmo, com o Dito Polo. Canta algum antigo que não canta mais hoje, que o pessoal não usa mais? O Dito Polo antigo é das antigas mesmo. É esse que eu quero. O Dito Polo tinha uma toada assim. Oi, meu São Benedito, ai, a sua casa cheira. Cheira cravo de rosa, ai, a flor da laranjeira. Oi, meu São Benedito, oi, a sua casa cheira. Cheira cravo de rosa, e a flor da laranjeira. Vamos subir para o céu, oi, nessa madrugada. Vamos subir para o céu, oi, na sua escada. É a toada dele. Bonita. Bonita a música.
O suor lá vai, lá pro lado da Aparecida. Na chegada tô alegre, na saída já tô triste. O suor lá vai pro lado da Aparecida. Na chegada estou alegre, na saída já tô triste. A chegada, quando vai beijar o Sano. Uhum. Beijemos todas as imagens que beijo devemos de beijar. Vamos nós sair pra fora pra amarrar nosso paiá. Beijemos todas as imagens que devemos de beijar. Vamos nós sair pra fora pra amarrar nosso paiá. Neto, já saí. Tem mais? Adeus, senhor. Adeus, senhora. Em tempo, ano, nessa mesma hora. Adeus, senhor, adeus, senhora. Em tempo, ano, nessa mesma hora. Despedida. Uhum. Ah, eu sei muito tatuado aí, nossa. É. Ah, sei bastante. Ah, porque você foi falando, lembrando aí. É bonito. Agora o Zeló já. O Zeló era bonito. E que encrotou tão bonito. Vamos fazer aqui agora. Encantação Benedito, também Nossa Senhora. E que encrotou tão bonito. Vamos fazer aqui agora. Encantação Benedito, e também Nossa Senhora. É, tá, Zelava. A boa toada dele pra caramba. Ô Braz, que instrumento que tocava na Moçambique? Sanfona. Tinha sanfona? Essa aqui. Essa, mas tinha mais outros instrumentos? Ah, tinha o surdão, a caixa. Tinha surdão? Tinha surdão, a caixa. Lá no Palmital tinha surdão? Lá no Palmital tinha a caixa. Caixa. Não a tinha caixa, surdão? Não, surdão não. Aqui tinha surdão. Então tinha o paiá também, né? Tinha o paiá, todo mundo. Como que era o paiá antigamente? Ah, era daquele. Não era esses vagabundos agora, tudo que é de bronze. De bronze? Ele fazia um barulho, né, Lino? Puta merda, pai. Acho que é muito pouco, acho que o Zelau tem. É. Mas eram umas bolinhas já. Bolinha. Feito. Não era feito de lata. Não, seis né? Bolinhas cada paiá. Seis bolinhas cada paiá. O Zelau tem. Uhum. Deve estar guardado os dele. É dele de bronze. Tinha um outro instrumento que chamava peningoma, não? Não. O seu não tinha? Não, não. Isso aqui? Não tinha. Só tinha a caixa. E aqui tinha a caixa, sanfona e surdão. Sanfona? Não, eu tô falando lá do forno. Show! Na Parmital só tinha a caixa e a sanfona. Caixa e sanfona? É. Yeah. Tá. Yeah. Bom, os pau faz barulho e o paiá também. É, né? Então, daí o pau come. Eu tenho uma fita gravada aí. Aham. Uh-huh. Um CD agora que o Solau gravou. Do Moçambique lá do. Do Sertãozinho. Sei. Que agora a igreja tá fechada, faz muito tempo. Aham. Aí tá eu no sanfona, e pra você ver o Zelau atuado que o Zelau chegou cantando lá, não esqueça, acho que agora um dia desse eu cantei. Faz um dia desse, vai ter um vídeo lá. Eu falei, ô seu Zé, não esqueça aquela toada que o senhor cantou quando chegou lá na capelinha lá do sertão, o senhor lembra? Ah, rapaz, atuado não lembro mais, eu sei que ainda tive lá. Falei, ah, o senhor chegou. Você chegou cantando essa toada aqui. Santa Isabel, uma santa de verdade, tirou sua coroa depois da liberdade. Santa Isabel, uma canta de verdade, tirou sua coroa depois da liberdade. E chorou? Ele chorou? Você lá chorou? Ô Braz, e congada? É diferente de Moçambique? Olha, acho que é a mesma coisa, não? Pra você é a mesma coisa. Lá no sertão eu levava congada. Aqui pra cá eu uso lá Moçambique, é a batida mesmo. Ah, mas lá no Palmital você chamava de congada? De congada. Pra não era congada. Congada, mas tinha o pauzinho e mesma tudo. Mesma coisa. Mesma coisa. Você sabe imitar passarinho também, não sabe? Eu imito um pouco passarinho, velho. Qual que você gosta mais de imitar? É, nhambuca, sarova. Faz um aí então, velho. Legite. Tem tudo quanto é. Eu imito bem passarinho, velho. Imita aí, mano. O Ramedá Caçarova. Conhece Caçarova? Não conheço. Não? Não sei qual é. Caçarova é diferente da Legítia. A Caçarova, ela é menor que a Legítia. Mas é grande igual a Legítia? É mais pequeno um pouquinho. Uh-huh. A Caçarova grita assim. Esse é o macho. É a fêmea. Aí vem a Legítia. Ele é um machinho, afirma. Ô Braz, quando você ia caçar, você imitava pra chamar? Ah! O nhambu. É um machinho, afirma.
Eita! Passeiro 4. Um pequenininho, peitinho vermelho. Uhum. Já veio o cavalo puxou. Macuco é mais difícil piar ele. Piar mais tem que piar mais passado. Aí agora eu. É macuco. Uhum. É viorua. Você tem que estar criando. Nossa! Mas aí faz direitinho, né? Você aprendeu com ele também, Divino? Não, vi nem bem na muda mesmo. Eu tô com. Tucano é feio, né? Tucano sai bonito ele, mas o pio dele é muito feio, né? É bem feio. Passa o preço, você sabe, não? Ah, eu passo muito bem mal. Nada, quase tinha. Você pediu o bugio? Como que é o bugio? O bugio. Ah, o bugio. O bugio é que ele tem que pedir pra você dar o ar. O bicho tem um peito que não lindo. Tem que ter fôlego, né? É, o bicho tá com o peito do Zulil agora, velho. Uhum. Tá é bonito o bicho. O macaco. É macaco. O macaco faz esse barulho? Sabia igual a gente. Porque se eu escutasse isso na mata... Quando ele tá de vigia, que ele tem um que fica vigiando os outros. Uhum. Aquele vigia ele faz assim. Pronto. Não fica um. E já usou da viagem. Ficou. Caramba. Ficou o cara. Queimou o chão, né? É o barato, hein? E o onça faz tem algum barulho não que ela faz, não? Você conhece? Ah, lá no Permital, né? Onde eu morava lá, o onça vinha pertinho de casa. É miado que ela miado, faz? O miado dela é miado grosso. É miado quase toda noite. Os cachorros tinham medo. Uhum. É lá tinha onça pra caramba. Pra cá é difícil. Né? Passar a piada a cada. Lá aqui nunca vi miado, mas lá no sertão é miado. Mas lá escureceu a bichona. Bezerra. Mas é esse barulho? É. É o onça, onça sarando. Uma vaca. Churrada, hein? Aí viu o gatinho até. O que é? O filhote? O que é isso? O filhote. É o filhote. Sai fora. Isso aí já é uma espinha, né? Dá medo, né? O bicho é bravo, o bicho é feio. Você já viu, onça? Já. Já viu? Já vi. Tá bom. Eu esqueci de perguntar uma coisa ontem pra vocês, quando a gente tava conversando. Do que a senhora brincava quando a senhora era criança? Brincava de pular corda, de corre-corre. É. Tudo quanto é coisa de brincadeira, a gente brincava. Esconde-esconde. Mas... Foi divertido quando eu era menina. Uhum. E quando a senhora era criança, o que a senhora achava que a senhora ia ser quando crescesse? Eu não pensava nada. Não pensava nada? Não pensava nada. Tava curtindo a vida, né? É, curtindo a vida. Até meus 17 anos. 17 anos... Me casei, uhum. Fui criar meus filhos. Então eu tenho 8 filhos.
Tudo grande. A senhora teve os filhos em casa ou foi no hospital? Dois eu ganhei no hospital. E os outros? Os outros ganhei em casa mesmo. Em casa. E vinha parteira? Vinha. Tinha servente, né? Que vinha ajudar a gente. Chamava servente? É, chamava servente, não chamava assim, parteira, né? Não era não, parteira. Não, era servente que chamava. Isso, chamava servente. Aí vinha, a gente ia lá buscar, elas vinham, né? Mas e aí a senhora fez dieta, resguardo, essas coisas? Guardei os 40 dias. Como que é resguardo de 40 dias? É, a gente, por exemplo, não ficar tomando friagem, não pisar no chão, né? Não pôr o pé no chão frio, pra não causar, né? Quebrada a dieta. Uhum. Às vezes resguardava os 40. E alimentação? Alimentação, eu não podia comer outros tipos de carne, só carne de frango. Só frango? Só frango. Mas podia comer arroz, feijão? Arroz eu não comia durante a dieta. Não? É, falava que causava problema, não sei o que, né? Então a gente não comia. Mas terminava a dieta, a gente dava com vontade de comer o arroz. Ah, com certeza, né? É, verdade. Mas a coisa do resguardo, ficava algum dia dentro do quarto? Ficava uns 3 dias, né? Depois a gente levantava, tinha pessoa para ajudar a gente a fazer o serviço, né? E o nenê ficava quantos dias? Nenê então? Ficava 7 dias no lugar. Hoje em dias. Dia a criança nasce, já vem do hospital para casa, não tem nada disso, né? É. Era o tempo de cair o umbiguinho que ele ficava no quarto. É, ficava 7 dias no quarto. Pra não tomar o clarão do dia. Mas nem tomava banho, nada? Tomava. Banho tomava? Tomava banho todo dia. Ah, tava. Podia acender uma lamparina. Isso, uma lamparina. A lamparina, né? Porque antigamente não tinha. Não tinha, né? Não tinha luz elétrica. Mas ficava protegido dentro de ficava. Casa. Ficava. E com o umbigo? O que a senhora fazia com o umbigo do nenê? Ah, os antigos usavam queimar aquela taboa. Você conhece taboa? Conheço. Então, queimava, fazia aquela cinzinha assim e colocava no umbiguinho da criança. Ah, tá, pra curar. Isso, pra curar, pra dessecar, né? Entendi. E quando caía? Mas o cordãozinho, é isso que eu tô querendo então, saber. Então, quando caía, então ficava aquela feridinha, né? A gente colocava assim, as tá bom. Não, mas com o restinho do umbigo que caía? Com o cordãozinho que saía, que ficava pra fora. Ah, a gente usava guardar, enterrar, né? Pra dar boa sorte pros filhos. É, ah, enterrava? É, enterrava. A senhora enterrou? Eu enterrei vários depois. Como que? Conta, isso é interessante isso aí. É. Conta pra nós como é, que você fez. É, quando vou enterrar na porta da sala, pra poder dar na porta de um curral, né? Pra dar trabalhador. Ah, isso. Que legal. Olha que interessante. Meus filhos, graças a Deus, foi muito trabalhador mesmo. Uhum. Idade de 8 anos, já ajudou muito o pai dele, né? Depois foi completando os 18 anos, foi saindo de um por um. Aí cada um que saía era um pedaço do coração da gente que ia, né? Ah, verdade. É, o primeiro queria ir embora pra Taubaté pra ganhar bastante dinheiro. Porque ele ganhava pouco na roça, né? Aí ele foi em Taubaté, teve um mês na casa do meu cunhado. Aí no dia que ele veio embora, o meu cunhado veio buscar ele pra trabalhar, que no outro dia tava chamando ele pra trabalhar na fábrica. E hoje ele trabalha até dia de hoje, já faz mais de 30 anos que ele trabalha lá. Nossa! Tá perto de aposentar. Tem algum que ficou pra roça ou não? Não, foi. É, as meninas, as duas menores que ficou aqui comigo. Eu morei aqui, né? Que nem eu falei, pô. Uhum. Então ficou comigo. Aí quando eu fui pra Taubaté, daí juntaram as meninas tudo em casa. Foram tudo embora pra casa. Dona Rosário, eu queria ver a senhora tirando a roupa do varal, pra botar no filme também. Ah, o que a senhora faz ali de. Ah, ela faz moto. Ah, eu quero ver ela um faz jogo cortina de banheiro, lá. Ali. Um jogo vamos de na sala lá pra mostrar. Ah, eu quero ver. É, todas essas coisas aqui eu faço. Nossa! Pra gente não ficar parado, olha a cortina lá, como lá, com um negócio de... Ah, por isso que tem tanto acrezinho de bebida. É. E essa coxa aqui eu fiz também. Olha que linda essa coxa, gente. Nossa! Isso é minha avó que fazia desse jeito. Ah, e a minha também. Igualzinha essa aí. Nossa senhora, que coisa mais linda! Peso e a senhora faz e vende? Essa uma por enquanto eu não terminei ainda, porque tá faltando um pedaço assim. Mas normalmente a senhora vende, né? Esse aqui é o jogo de banheiro que eu faço. Gente, que coisa linda. Quanto que a senhora cobra numa coxa dessa? Olha, nem não tenho assim não tem base. Uma base pra... Esse aqui a senhora não vende normalmente assim? É, o jogo de banheiro eu vendo por R$70 o joguinho. Deixa eu ver. Esse aqui é da casa do gente, banheiro. Gente, que lindo. No caso, esse modelo aqui, a gente coloca uma cara de coruja aqui, só que eu não fiz. Fiz ele sempre. Faz a cara da coruja e prega aqui. Que bonito, que lindo. Eu fiz muito, agora estou encomendo de fazer um também. Muito lindo, muito lindo. Só que a gente não pode ficar vendendo muito barato, porque o barbante tá caro. Não. Lógico, e o seu trabalho? Nossa, esse aqui é fantasiado, um canto de uma cor, um canto de outro. Lindo. A gente faz um canto, depois a gente faz o outro.
Muito bonito, muito lindo. Aqui é minha filha que pega pela internet e passa pra mim. Ontem, quando a gente chegou aqui, ela estava assistindo na televisão os pontos de tricô, é, acho que era. A gente aprende o ponto de vista. Ah, é? Pela internet? Nos filmes da internet? É, na televisão passa também, no canal 5, no canal 21. É. Tá Aparecida, né? É, no canal Aparecida, tudo, tudo passa. A senhora faz sabão pra vender ou só pra senhora mesmo? Eu faço pra vender. Pra vender, olha só. Aí. Nossa. Fica branquinho. Que tá amarelo assim antes de... É. Ah, ele fica amarelo, né? Depois ele fica branquinho. Dependendo do óleo, se tiver muito amarelo, o óleo fica meio amarelo. Sabe? Ah, tá certo. Mas eu vendo pros outros, vendo a 1,50 pedra. É. Ah, que legal. Ajuda, né? Opa! É que a gente já tem em casa bastante. A gente tem bastante que a gente comprou com chamão. O Cascão, né? O Cascão, a gente comprou do Cascão. Padrão. O cara lá de Taubaté. Que eu ganho o óleo da minha cunhada, né? Lá de Taubaté. Aí eu faço o óleo. E daí divido com ela. A receita é 5 litros de óleo para cada um pote de soda. 1 quilo de soda. Mas a soda é perigoso de trabalhar com ela, né? Opa. É. De sair aqui. E se a gente tiver com o dedo cortado assim pra poder ficar sabão, nossa. Aham. Uhum. Queima o dedo, gente. Nossa, não brinca, é verdade. É. O fogão de lenha, a senhora usa ou não? Usa. Acho que não. Usa? Usa. É que tá cheio de coisa em cima. É que tá cheio de coisa, bagunçado. Mas usa, né? Aí usa, quando tira, você tira as coisas, aí usa. Quando tem que fazer comida maior, grande, né? Isso, cozinhar comida pro cachorro lá. Ah, é? Ah, esse aqui é do cachorro. Nem não areia o tacho, porque não adianta nada areiar. É. Ah, eu também não areio, não. É. Ele também cozinha bastante no fogão. Ah, é? Eu cozinho na lenha, é. Então. Quem cozinha na lenha em casa é ele. É, antigamente não tinha fogão de gás mesmo. É. Era só lenha. A comida é mais gostosa. Eu morava num sítio, então tinha que ficar lenha. O dia que tinha lenha boa, a gente não sofria muito pra cozinhar. Mas o dia que tinha lenha ruim... Nossa. Tá meio molhada? Chorava, né? Molhada, meio verde, né? A gente sofria. Aí o outro marido meu, daí ele comprou um fogão de gás pra mim, daí eu, nossa, dei graças a Deus. De chuva a gente já não tava chorando de fumaça, mas não. Tá certo. Vou já ver acabou de recolher a roupa. Isso, vou ver a senhora recolhendo ali.